I feel so close to you right now. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Hoje eu estou aqui na sala de preparação de Silmário Oliveira. É um espaço super bacana para as noivas se produzirem para o grande momento. E estamos aqui conferindo todos os detalhes, como a maquiagem que ela está finalizando com o blush. Uma belíssima make toda esfumaçada. Usamos uns dourados com cristais da MAC, que é uma linha de importado super bacana. Um gloss no tom rosa para dar um detalhe bem bonito. E o cabelo dela que está todo trabalhado e usando uma tiara semi-joia juntamente com um brinco. Kenny, conta pra nós que seu buqueiro é super diferente, tem uns detalhes das pimentas. O porquê das pimentas? Eu gosto muito de pimenta e também pra cortar o olho gordo, né? Kenny, sei que algumas pessoas da sua família já arrumaram aqui, como algumas amigas, pessoas que você conhece. Como é que foi seu dia de noiva? Adorei, muito bom. Descansa bastante, muito relaxante. Deixa a gente bem tranquila. Você indica pras futuras noivas que virão? Indico. Recomendo que todas façam um dia de noiva, é muito bom. Hoje eu estou com a Josiane, ela que teve uma preparação toda especial, fez todo o requintado dia de noiva. Conta pra nós o que você achou desse grande dia. Perfeito, maravilhoso. Não pode faltar pra ninguém, todas as noivas têm que ter esse dia. E como é que você ficou sabendo do dia de noiva? Foi propaganda de Silmário Oliveira ou alguma noiva fez e te indicou? Foi indicação de noiva. E você indica pras futuras noivas que virão? Com certeza, tem que fazer assim porque é ótimo. Ela está usando um belíssimo vestido, todo trabalhado na renda, com bastante cristais, valorizando o decote. Já o cabelo de lado, tá usando com acessórios de madrepérola, juntamente com o brinco e o anel, que está fechando com chave de ouro. Já na linda make, esfumaçamos de preto, usamos o tom prata e realçamos o seu olhar com cílios postiços. O casamento requer uma produção toda especial. Além da gente ficar super ansiosa, Silmário Oliveira tem um espaço todo especial proporcionando um dia da noiva super requintado e famoso. Conta pra nós, qual que é o diferencial? É muito bom, a gente fica toda relaxada, é o dia todo muito bem, nervosa, né? Depois você relaxa, você chega nervosa, você fica mais relaxada. Eu gostei muito. E os banhos, né? Os banhos de chocolate, as argiloterapia, como é que é? É muito bom, uma sensação muito boa. Você chega aqui nervosa, você já sai light, é muito bom. Ela está usando um belíssimo vestido na max saia, trabalhada com os merengues aplicados de renda, um corpete também todo trabalhado, e já na produção do cabelo, os cachos, colocamos um pouco de lado, com uma peça de cristal que está dando um destaque super especial. Já na linda make, usamos os cílios para realçar também o olhar. E o belo buquê tradicional de rosas vermelhas está combinando com o seu sapato. Right in, and it turned out less than perfect. A losing streak is starting in your mind. You let yourself believe the pain is never.
never gonna be worth it. Don't beat yourself up, know that you were never wrong for wishful thinking. Hoje eu estou com a Luciene, ela que está super tranquila. Eu gostaria de saber com você onde vai ser sua cerimônia. É Minas de Gratinga. Como é que está a preparação, assim, expectativa para esse momento? Tá bem grande, como que é? Ah, tá bem grande. Muito boa. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now.